just let me fall to my groove. Look you. E aí galera, beleza? Pois bem, comprei esse meu carro aqui e ele veio com esse tampão meio zoado. E eu não gosto das minhas coisas assim. Aí eu comprei um tampão bem mais da hora. Vou mostrar pra vocês agora. Comprei esse tampão aqui pelo Mercado Livre, 100% MDF forrado com carpete na cor cinza. E ainda tem a logo da Volks aqui, bordada. Veio super bem embalado, muito da hora. Ele tem já a furação 6x9 para os dois fones 6x9. Podem ver aqui, muito legal, né? Aqui não ficou o encaixe perfeito porque essa peça aqui também tá com problema. Essa peça minha tá sem um parafuso. Aí eu vou colocar o parafuso ali, ó. Tá sem um parafuso, como vocês podem ver. Veio assim, aí eu vou ajeitar ainda, vou consertar para o negócio ficar 100%. Mas assim, o tampão em si é show. Dá outra cara pro carro. Fica muito da hora. E essa logomarca aqui bordada, cara, muito da hora, viu? Muito bem feito, então de parabéns. Esse suporte aqui, que coloca o bagagito, do outro lado, essas porcas que seguram ele, nesse aqui já tinha sido mexida pelo antigo dono. E aquela ali caiu. E como tá um serviço cagado, né? Eu vou mandar o cara soldar as porcas. Comprei outras porcas e vou mandar o cara soldar. Aí eu quero ver agora cair. Ou seja, não vai cair, né? Assim. Aí como a solda aqui dentro do carro, eu cobri os bancos aqui com alguns tapetes velho que eu tinha, para ver se não derrete nada, né? Pois bem galera, aqui é o resultado da solda. Top. Agora eu vou dar o acabamento. Não ficou um negócio muito bem pintado não, mas como isso aqui fica coberto, né? Não tem nada não. E é isso aí. Pra aproveitar, tô trocando essas pecinhas também, que ela tava um pouco gasta. Coisa que dono cuidadoso faz, né? É cuidar das suas coisas. O antigo dono não tava muito aí não pra isso não. É isso aí, vamos lá. E vou mandar aqui 2 6x9 Bravox, como vocês podem ver, certo? Material, comprei esses chicotes de conexão. Aqui custou R$11 cada, que aqui é fácil porque ele é de engate. Ele é de engate rápido, né? É um negócio muito prático. Comprei essa fita térmica, né? Esse canduíte térmico, para passar o fio dentro, e eu depois venho com um soprador, ele esquenta e ele gruda no fio para dar um acabamento mais sofisticado, né? Aí precisa do estilete, precisa da chave de fenda ou parafusadeira. No meu caso eu vou usar parafusadeira, mais prático. E esses parafusos para fixá-lo na tampa, certo? Eu vou fazer aqui e mostro para vocês. É muito simples. Vocês vão pegar o estilete, vão fazer o corte aqui com cuidado para não zoar o carpete, e depois vocês vão parafusar. Mostro já o resultado para vocês. Olha, aqui o primeiro já está instalado. Toma muito cuidado quando for apertar o parafuso para não pegar nessa peça aqui, porque pode ser que rasgue, né? Aí eu atentei bastante ao alinhamento para não ficar torto, certo? E eu vou mostrar para vocês aqui o furo de uma forma mais segura para vocês fazerem. Vocês partem ao meio, certo? Vocês fazem um poro no meio, porque é mais seguro para vocês fazerem o acabamento. Nem precisa fazer um acabamento assim nessas pontas não, porque como o alto-falante vai ficar por cima, ele cobre. Vai ficar igual esse aqui, ó. Podem ver que esteticamente falando ficou muito da hora. Vocês fazem o rasgão aqui no meio, certo? E depois fazem só um acabamento mais ou menos aqui, assim, ó. Vou mostrar pra vocês. Esteticamente falando, fica um pouco feio, né? Você olhando assim.
Mas vai ficar desse jeito, galera. O alto-falante vai ficar aqui e vai cobrir. Primeiramente eu fiz a furação sem a tampa, certo? Sem a tampinha que vem. Que é essa tampinha aqui, ó. Aí fiz a furação com os falantes. Depois eu tirei os parafusos, todos eles. Coloquei a tampinha e coloquei pra marcar, pra ficar um negócio mais organizado. Aí vejam aí, galera, ó, como ficou. A conexão do cabo de áudio que vai ser ligado no alto-falante com o sistema do carro usa essas presilhas. Vocês compram isso em locais em eletrônicas. Foi muito baratinho isso aqui, acho que foi 10 centavos cada uma. Que você vai colocar aqui, certo? Aí você prende com alicate ou você solda, né? E esse conector aqui, ele virá aqui, ó. E vê que ele toma cuidado para não quebrar. Vocês seguram embaixo, vocês colocam, aí ele fica aqui. Elas ficam assim, galera. Eu sou meio cabreiro, eu gosto das minhas coisas um pouco mais complicadas. Eu vou dar uns pinguinhos de solda aqui. Eu acho que não é nem necessário, mas por segurança eu vou fazer isso. Pois bem, como eu havia vos falado, dei um pinguinho de solda aqui em cada um. E agora é só colocar aqui. Fazer dos dois lados e vai ficar show. Aí vocês atentem a isso, ó. Negativo e positivo. Por padrão, o positivo é o vermelho e o negativo é o preto. Então prestem bastante atenção quando forem fazer essa ligação aqui, beleza? Pronto, como eu vos falei, negativo, positivo. Aí para garantir, eu dei um leve aperto aqui com alicate para que fique bem fixo, bem legal. E aqui, gente, é o acabamento que eu falei pra vocês, ó. Que é eu esqueci o nome dessa peça, mas eu sei que ela é alguma coisa térmica, que você coloca o soprador ou o secador e ela gruda. Da hora, né? Vai ficar muito legal. Sim, galera. Aí agora eu vou vir com o secador e ela vai ficar bem rente ao cabo. Vai ficar legal, vai ficar da hora. Pronto, galera. E a instalação foi feita na entrada que tem dos fones daqui do tampão, certo? Ficou assim. E aqui também. E aqui é o engate rápido. Falei pra vocês, quando eu quiser tirar o tampão, eu só venho aqui e desconecto aqui. Espera aí que eu vou mostrar pra vocês como funciona. Ó. Tirou, colocou. Muito da hora, né? Aí esses fios aqui eu ainda vou embutir. Não tive tempo de fazer, mas é isso. Esse foi o resultado final. Valeu!